seu amor me pegou. Este é Muca Muriçoca. Muca Muriçoca tem 65 anos. Porém, Muca Muriçoca tenta ficar jovem comprando roupas de jovens. Você está vestindo o quê? Zara? Zara, Zara. E aí, ô coroca, pau no cu. Você que estiver vendo esse cara aqui, vai na última foto dele e comenta: coroca, pau no cu. Olha que o Muca abriu o Spotify dele, ó. Vai dar PR, Jorge Mateus, Charlie Brown, Alok, Padre Marcelo, Diário de um Detendo. O cara não tem critério nenhum. Eu tô passando mal. O cara ouve Padre Marcelo, Jorge Mateus e Racionais. Foda-se, mano, eu gosto, velho. Pessoa mais fã da Polishop me trouxe um presente. Olha esse kit, eu sou chocada. Sério, amei. Muito obrigada, nem sabia que tinha maquiagem. Quem é a pessoa mais linda desse mundo todo? Você. Você. Você, eu tô em segundo. Não. Oh, meu Deus, Senhor. Oh, meu Deus! Mano, eu tô todo ridículo. Cabelo ridículo. Pereba ridícula. Eu sou ridículo. Vou cortar o cabelo, aleluia! Mano, eu acabei de ler uma placa aqui no túnel escrito evite acidentes. Porra, realmente, né? A galera que costuma aí cometer acidente por conta própria, de propósito e tal. Vamos pensar no próximo, vamos pensar nas consequências de um acidente. Evite acidentes, né? Porra, nunca, né? É, meu cabelo tá ridículo, eu sei. Isso é um acidente, isso é uma coisa pra ser evitada. Isso também, uma pereba na boca e um cabelo ridículo. Mano, você não fica triste de ver essa aqui, essa obra de arte aqui, ó? Porra, fico decepcionado, como se vocês já me conhecessem. Olha a alegria dele cortando o cabelo. Ah, moleque, meu cabelo grande já fica como felizaço.